A Comissão de Educação, Cultura e Esporte do Senado aprovou hoje convite para que o ministro da Educação, Milton Ribeiro, preste esclarecimentos na próxima quinta-feira sobre o suposto esquema de favorecimento a pastores para intermediarem liberação de verbas da pasta. O Procurador-Geral da República pediu autorização ao Supremo Tribunal Federal para apurar as denúncias. O Procurador-Geral da República, Augusto Aras, protocolou no Supremo Tribunal Federal o pedido de abertura de inquérito para investigar a atuação de um suposto gabinete paralelo do MEC, comandado por dois líderes religiosos, os pastores Gilmar Santos e Arilton Moura. A PGR já recebeu várias representações de parlamentares que pedem a investigação do escândalo revelado pelo jornal Estado de São Paulo. Eu representei o ministro da Educação na Procuradoria-Geral da República por crime de responsabilidade e também por improbidade administrativa, justamente pelos indícios de que há pedidos de propina de um gabinete paralelo, formado principalmente por dois pastores, ligados ao ministro da Educação, que ele seja deposto do seu cargo. Ele não reúne nenhuma condição para continuar no cargo. O que nós queremos saber é de onde partiram as ordens para o esquema criminoso que foi pego no âmbito do Ministério da Educação. Seria um absurdo acontecer em qualquer ministério, muito mais no Ministério da Educação, né? Nós vivemos um Estado laico e, por isso, não deve ter nenhum tipo de preferência ou indicação de cunho religioso. O líder da bancada evangélica na Câmara dos Deputados pediu esclarecimentos ao ministro Milton Ribeiro. Acho que também falta esclarecer por que e em que circunstâncias se dá pastores comunicando com prefeitos. Foi uma das coisas que também pessoalmente falei com o ministro, que acho que ele deve, o que estou falando aqui já disse a ele, ele deve esclarecer mais fatos. Em uma gravação de áudio divulgada na segunda-feira, o ministro da Educação afirma que a prioridade do MEC era atender a pedidos do pastor Gilmar Santos e que isso teria sido determinado pelo presidente da República. Após a divulgação, Milton Ribeiro negou que o pedido partiu de Bolsonaro. O Estadão divulgou uma entrevista com o prefeito da cidade de Luiz Domingues, no Maranhão, Gilberto Braga, do PSDB, que disse que o pastor Arilton Moura pediu propina para liberar recursos da pasta. Tinha que dar 15 mil para ele só protocolar e na hora que o dinheiro já tivesse empenhado era para dar um tanto X. Para mim, como a minha região era de mineração, ele pediu 1 quilo de ouro. Ele deu a conta para a gente. Os que transferissem os 15 mil, ele ia protocolar. Como eu não transferi, não foi. O jornal O Globo publicou um vídeo em que o pastor Arilton Moura apresenta o ministro Milton Ribeiro a professores de Coração de Maria, no interior da Bahia, sem ter um cargo formal na esplanada dos ministérios. Foi por isso que me houve um maior interesse de trazermos o nosso ministro, o nosso irmão, o nosso amigo para cá, para esse município. Esse é o nosso governo, é o governo do presidente Jair Bolsonaro. Em entrevista à CNN, o ministro disse que Bolsonaro pediu apenas que ele recebesse o pastor uma única vez, que a reunião seria para apresentar propostas ao ministério e que sempre recebeu prefeitos de todo o país. Apesar das denúncias, o presidente Jair Bolsonaro, do PL, voltou a dizer que não existe qualquer caso de corrupção em seu governo. E quando se fala em corrupção, nós temos o que falar. 3 anos e 3 meses... sem qualquer denúncia de corrupção em nossos ministérios. O inquérito aberto a pedido da PGR foi enviado para a ministra Carmen Lúcia, que ainda não se manifestou sobre os próximos passos da investigação.